Da nossa apresentação, teremos nosso lugar, não queremos confusão. Foi Mangueira, Tabela, Salgueiro, porque ela está se da carta pra cinco que a turma e bota fogo, paianha, tá no jogo, paianha, e bota fogo, paianha, tá no jogo. Querendo modestamente fazemos a nossa apresentação. Queremos nosso lugar, não queremos confusão. Foi Mangueira, Tabela, Salgueiro, porque ela está sendo vista. Da carta pra cinco que a turma e bota fogo, paianha. Tá no jogo, paianha. Bota fogo, paianha. Tá no jogo. Querida.